Fala galera marota que curte uma boa dica de cinema e arquitetura. Você sabe o que são cidades planejadas? Nesse vídeo eu vou trazer um pouquinho da história da construção da nossa capital e também vou trazer o conceito de cidades planejadas. Sempre que a gente usa essa palavra, nos vem à cabeça a cidade de Brasília. Então fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar todo o processo da história da construção de Brasília. Mas antes, deixa o seu like aqui. Se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal. Mas antes, pega a pipoca, chama a família e lá vem história boa por aí. Cidades planejadas são cidades pensadas com projetos detalhados por profissionais como arquitetos, engenheiros e também urbanistas. Assim, o planejamento atua sobre os usos da cidade. Então, seu crescimento é de acordo com políticas públicas voltadas para a infraestrutura, saúde, transporte e educação. Como eu disse, são vários profissionais em conjunto para projetar uma cidade. Brasília é uma das poucas cidades planejadas do Brasil. O projeto da cidade começou com uma cruz feita num pedaço de papel pelo urbanista Lúcio Costa. Em 1987, Brasília foi considerada pela Unesco Patrimônio Histórico da Humanidade, reconhecendo-se o caráter inovador do projeto urbanístico e arquitetônico de Lúcio Costa e Oscar Niemeyer. Brasília é hoje motivo de orgulho para todos os brasileiros. Eu sou Cláudio José Pinheiro Vilar de Queiroz, Cláudio Queiroz, arquiteto. Sou professor da Universidade de Brasília, sou do Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. E eu voltei para Brasília porque eu tinha uma lembrança dessa cidade e eu tinha certeza que aqui era bom de criar filho e ser feliz. Brasília nasceu da necessidade de se levar a capital do país para o interior. Já no século XVIII, período de predomínio econômico da mineração de ouro, o Marquês de Pombal sugeriu essa possibilidade. O assunto foi retomado pelos Inconfidentes. E no início do século XIX, por José Bonifácio de Andrade e Silva, logo após a independência do Brasil. O sonho comum a todas essas iniciativas era a construção de uma capital integrando territórios e consolidando o Estado Nacional Brasileiro. E tinha toda a questão naquele momento, século XIX, que era a vulnerabilidade da capital, né, no litoral. Porque, enfim, teria que ter determinados fortes para a defesa, porque os ataques naquele momento ocorriam, né, vindo do mar. Em 1883, o padre italiano Dom Bosco sonha que a terra prometida se estabeleceria entre os paralelos 15 e 20. É neste local que, quase 80 anos depois, seria construída a nossa capital. Assim, começa a história de Brasília, cidade sonhada e antevista. Interessante que Brasília foi projetada e antes ela foi planejada politicamente, administrativamente, durante muito tempo, por mais de 100 anos. Em 1891, na primeira Constituição Republicana, foi estabelecida a região onde deveria ser instalada a futura capital. Foi criada então a Comissão Exploradora do Planalto Central, liderada pelo astrônomo Luiz Cruz. A Missão Cruz demarcou uma área de 14 mil quilômetros quadrados, que incorporava antigas fazendas do estado de Goiás. Surge oficialmente a expressão Distrito Federal. Com o movimento tenentista e a assunção ao poder de Vargas, isso vai criar um melhor corpo, né? Uma melhor definição. Vai adquirir um perfil mais nítido. No início dos anos 40 do século passado, Getúlio Vargas começou a mapear e desbravar o território desconhecido, em um movimento chamado Marcha para o Oeste. O sonho começava a virar realidade. Juscelino Kubitschek, enfim, é que vai transformar a construção de Brasília
quer dizer, a interiorização, não é, da máquina administrativa no Brasil, integrando a região centro-oeste, não é, a região economicamente ativa do país, que é a região centro-sul, não é, como síntese de um governo. O mérito da concretização de Brasília foi do presidente Juscelino Kubitschek, que assumiu esse compromisso durante sua campanha eleitoral. Se for eleito, construirei a nova capital e farei a mudança da sede do governo. A marca do governo JK foi o desenvolvimentismo econômico. Seu lema principal era fazer o trabalho de 50 anos em 5. O Brasil de JK era o Brasil do otimismo, da prosperidade e da realização. Há, digamos assim, um casamento perfeito entre esse artefato, esse objeto cidade e a natureza que a recebeu. Então você tem construções, né, propostas de edificações que tenham essa grandeza em si mesmo, que tem horizonte. Você tem em todas as dimensões, em todos os ângulos, você tem um horizonte à vista no Brasil. No caso de Brasília, eu acho que, como o Lúcio Costa diz, a cidade criou a paisagem. A construção de Brasília começou em 1956. No ano seguinte, o urbanista Lúcio Costa ganhou um concurso público nacional de projetos para a cidade e chamou o arquiteto Oscar Niemeyer para executar o trabalho. A eles juntaram-se o engenheiro Israel Pinheiro e o paisagista Burle Marx. Durante a construção da cidade, foram chegando milhares de trabalhadores de várias regiões do país, atraídos pela proposta de uma vida melhor. Os pioneiros que construíram a capital definitiva do Brasil ficaram conhecidos como candangos, e desde então, quem nasce em Brasília é brasiliense ou candango. Inicialmente, como o Dr. Lúcio Costa diz, o gesto primário, a demarcação revolucionária do bandeirante de marcar o lugar e dele tomar posse. O próprio sinal da cruz, ele diz. E aqui ele estabelece, então, em detalhe, a Praça dos Três Poderes, a esplanada, as duas asas, inicialmente chamada Alas, Ala Norte e Ala Sul, ficou Asa, porque a analogia com o avião é imediata, né? E a parte posterior, a Oeste, da administração regional. Essa é uma cópia do plano piloto de Brasília, isto é, uma cópia do desenho original do plano piloto de Brasília. E esse desenho a gente vê com clareza, como nós dizemos os arquitetos, o partido original. E a gente percebe nesse partido original a decisão dos dois eixos que se cruzam, a Praça dos Três Poderes, a Esplanada dos Ministérios, portanto, as superquadras, continua o eixo monumental. Essa parte aqui caracteriza a escala gregária. Essa daqui caracteriza a monumental, fundamentalmente essa. E essa daqui é a residencial. E o lago, sintetizando a escala bucólica, penetra a cidade, se transformando nessa permeabilidade, né? Esse entrar do verde na cidade, das brisas frescas que o lago permite, vão tornando a cidade isso que faz o ineditismo dela. No dia 21 de abril de 1960, nascia a capital definitiva do Brasil. Dia 21 de abril é a data da inauguração da cidade, marcada nesse dia, nessa data, por ser a data da Inconfidência Mineira, né? Nos primeiros anos, Brasília foi ocupada por brasileiros de todas as partes do país. Muitos deles eram funcionários públicos que vinham da antiga capital, o Rio de Janeiro. Aos poucos, a estrutura burocrática da administração federal se deslocou para a nova capital. E a cidade já era cosmopolita desde os primeiros momentos,
interessante que as pessoas se encontravam aqui vindo de todos os lugares, inclusive como aqui se encontram as representações internacionais, as embaixadas e tudo. A cidade já tinha uma característica com a sua parte apenas concluída, mas assim mesmo a cidade já tinha um ar cosmopolita. Talvez ela já não fosse provinciana até na pré-existência natural que antecedeu a construção da própria cidade. Se você insiste em classificar... Neste momento, no início da década de 60, o Brasil vivia uma efervescência cultural com o surgimento da Bossa Nova, do Cinema Novo e os CPCs, Centros Populares de Cultura, criados pela União Nacional dos Estudantes. Foi um período de intensa participação popular, marcado pelos movimentos estudantis e de trabalhadores do campo e da cidade. Os quatro primeiros anos de Brasília testemunharam uma sucessão de crises e episódios políticos marcantes da vida nacional. Jânio Quadros sucedeu o presidente Juscelino Kubitschek e renunciou, em episódio até hoje cercado de mistério. O vice João Goulart assumiu sob forte resistência das Forças Armadas, iniciou as reformas de base e foi deposto pelo golpe militar de 1964. Durante o governo militar, durante esse período, a cidade foi praticamente preservada tal como ela tinha sido prevista, além de discussões do gênero do aeroporto, como foi no caso mais tarde do Memorial Juscelino Kubitschek. No mais, a cidade foi talvez útil aos militares no sentido que permitiu uma organização que a cidade permite a qualquer governo, a qualquer administração. A cidade foi feita com essa intenção de tornar a gestão pública nacional a mais ágil possível para o país. A nova capital nasceu em pleno regime democrático e iria se tornar o centro do poder autoritário. Em 1964, assume Castelo Branco, primeiro de uma série de generais que passariam pela presidência durante os 20 anos de ditadura militar. Politicamente, os governos militares tiveram a marca registrada, os decretos chamados de atos institucionais. AI-1 determina que a eleição para presidente será indireta. AI-2 determina eleições indiretas permanentes para presidente e o fim dos partidos políticos existentes. AI-3 determina que as eleições para governador também serão indiretas. AI-4 atribui poderes constituintes ao Congresso, passando a vigorar a Constituição de 67. Então aqui,